Nosso entrevistado do dia hoje é o secretário municipal de desenvolvimento econômico, José Aparecido de Moraes. Afinal de contas, né, gente? Três Lagoas está sediando uma das maiores feiras florestais do país, a cidade muito movimentada, hotéis lotados, bares e restaurantes. E é justamente sobre isso que a gente vai conversar com o secretário, para falar da importância de Três Lagoas nesse cenário. Secretário, a gente vê o quanto que essas indústrias de celulose, a cadeia de celulose, tem. Contribuído para o desenvolvimento da cidade, tanto que essa feira é fruto de tudo que tem aqui por conta dessas indústrias, das florestas plantadas, né? Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, bom dia aos nossos amigos que estão nos acompanhando: Três Lagoas, Mato Grosso, do Sul, Brasil e Mundo, porque nós sabemos até onde o RCN vai, sem fronteiras. É sempre um prazer e uma oportunidade estarmos aqui falando a respeito de Três Lagoas, da administração Angelo Guerreiro. Bom, o secretário, inclusive, tem um compromisso em São Paulo, né, secretário? Sim. Até iria de voo, mas a gente sabe que não tem, inclusive, nem vagas no avião por conta desse show florestal que está acontecendo. Olha a importância de um evento como este, em secretário? Com certeza, um evento que, junto com a Malinovski, estamos tratando, conversando desde 2019 mas infelizmente tivemos aí a pandemia da covid hoje ainda continuamos com alguns casos mas sob controle principalmente por, por causa da responsabilidade da população e deu certo que em 2022 agora o Ricardo conseguiu realizar de uma forma exemplar e maravilhosa para quem esteve presente para quem está conhecendo o show florestal aqui no nosso Arena Mix com empresas de várias partes do país e do exterior também e nós temos aqui uma empresa nossa aqui em Três Lagoas, que faz parte desse conglomerado, dessas grandes empresas que fornecem seus produtos à indústria do eucalipto, principalmente aqui em Três Lagoas e região. Exato e a gente viu o quanto que impactou inclusive nos hotéis também os hotéis lotados a economia da cidade também ganhando muito com um evento como esse isso mostra a importância dos grandes eventos para Três Lagoas que a gente fala do turismo de negócio. Três Lagoas vai se consolidando nesse caminho né com certeza inclusive eu já tenho contatos com outros empresários outras agências que querem realizar novos empreendimentos que querem realizar novas atividades de turismo de negócio aqui em Três Lagoas. Nós estamos planejando, junto à secretaria, com a autorização do prefeito Ângelo Guerreiro, nós queremos realizar aqui em Três Lagoas um encontro regional de turismo este ano ainda, já com confirmação de algumas autoridades bem reconhecidas aqui no nosso país que estarão presentes trazendo o seu conhecimento. É um sucesso o show florestal, hotéis. Não só de Três Lagoas, mas da região interior de São Paulo e tudo mais, totalmente lotados, como você mesma falou. Eu tenho um compromisso amanhã na capital, lá em São Paulo, vou me deslocar hoje para voo de veículo, porque não consegui voo. E não é conseguir, não consegui voo saindo de Três Lagoas. Eu não consegui voo saindo de Três Lagoas, nem de Campo Grande e nem de Aracatuba. Então, por ah, é isso só... que eu estarei deslocando de carro daqui a pouquinho. Olha só, o sucesso desse evento, né? E às vezes as pessoas pensam que é totalmente diferente o show florestal para quem não teve acesso, para quem não foi, totalmente diferente de exposição, gente. Ali tem o, tudo que é de mais alto em tecnologia e muitas empresas que estão aqui em Três Lagoas participando desse evento, que são de fora, já prestam serviços para essas grandes indústrias, como a Suzano, a Eldorado. E aí mostra, né, a importância de ter um evento como esse para continuar essas parcerias, né? O quanto que essas empresas também contribuem para para o Estado de um modo geral e não só para o município, né? Com certeza, Ana. É que o nosso prefeito sempre falava, o que, que adianta a Três Lagoas ser reconhecida como a capital mundial da celulose e ficar praticamente no mundo restrito entre as duas grandes indústrias que nós temos aqui? Nós temos que trazer informações, divulgar realmente o setor. E foi através de um bate-papo que eu tive a princípio com o Dito e junto com o Ricardo Malinovski, lá em 2019 conseguimos unir a vontade do município e o desejo deles de realizarem esse evento aqui em Taragoas trouxemos é um sucesso realmente Lógico que nós sabemos que aquelas pessoas que não estão diretamente ligadas ao mundo de florestas eles ficam meio que perdidos mas de uma forma ou outra acaba tendo algum conhecimento dessa matéria principalmente aquelas pessoas que estão nos hotéis que vão para os restaurantes principalmente durante e após o evento que está sendo. É uma cadeia, né, secretário, que contribui com tudo. Você contribui com a economia local, inclusive tem tantas pessoas da cidade que estavam desempregadas que estão trabalhando temporariamente lá durante o evento. Foram contratadas para isso, né? Exatamente. A nossa intenção é realmente essa. Se nós conseguimos fazer mais duas ou três ainda este ano aqui em Três Lagoas, de repente não só na parte de floresta, mas uhum. também de outros setores, Sim. nós estaremos trabalhando justamente para isso. E essa viagem que eu estou fazendo a São Paulo é justamente para Levar informações do nosso município, que nós já estamos atravessando fronteiras há muito tempo, e vou estar levando informações do nosso município para ver se a gente consegue atrair mais investidores desta forma, lá de um país, lá da Índia, que é. Com quem eu teria essas reuniões lá em São Paulo? A gente sabe que tem muitas indústrias importantes que estão instaladas aqui, né, secretário? Mas é que muitas até não divulgam, né? É o que é feito. Eu até fiquei surpresa ontem lá no show florestal conversando com um grupo de empresários e eu nem imaginava que eles fossem de fora. Eles são aqui da cidade, tem uma produção fantástica, assim, e a gente nem fica sabendo muitas vezes, né? Exato, Ana. quando fala em Três Lagoas, muitas pessoas só lembram de celulose. Mas, por exemplo, nós temos aqui em Três Lagoas a maior fabricante de embalagens plásticas alimentícias da América Latina, que é uma subsidiária de uma norte-americana. Nós temos aqui no nosso industrial. Nós temos a única planta fabril de fabricação de linha branca da metal frio aqui em Três Lagoas. Não tem outra no país. Nós temos aqui, para você ter uma ideia, uma das maiores fabricantes de fios e condutores elétricos. Nós temos a maior produtora de molibidênio que é um composto que você coloca junto à fórmula do aço, que dá uma sobrevida de 90% no aço, instalada aqui em Três Lagoas. Lagoas hoje é uma das cidades, para não dizer a maior, mas é uma das cidades mais industrializadas do nosso Mato Grosso do Sul. Exatamente. E existe a possibilidade, inclusive, né, do Mato Grosso do, Mato Grosso do Sul receber mais uma indústria de celulose, né? Até se fala em inocência, é, tem até uma tratativa de Aquaralco, com Abracel. É, o próprio Jaime V. fala que o Mato Grosso do Sul comporta até mais do que uma, duas indústrias, tanto que foi apresentado um plano Exato. muito importante para essa questão, para mostrar o quanto. Se faz necessário ainda do plantio de eucalipto. E esse estudo é importante, está sempre antenado, né, secretário? Com certeza, nós estamos acompanhando lá com o secretário Jaime Verruc, a equipe do Semagro, do Sul principalmente, acompanhamos o lançamento do plano MS Florestal para Florestas aqui, feito pelo secretário Jaime Verruc. E Mato Grosso do Sul iniciou o processo como região de plantação de florestas, principalmente o eucalipto, e não vai parar por aí. A perspectiva de aumento para esses próximos cinco anos, totalmente possível, como foi divulgada lá pelo Jaime. E nós temos certeza que ter Lagoas ainda tem muito a crescer uhum. no que diz respeito ao eucalipto. E a outros setores e segmentos industriais também. Porque a gente sabe que não é só o que o senhor colocou, as grandes empresas, mas atrás dessas grandes empresas tem as terceirizadas, né? Que geralmente até acaba gerando até muito mais emprego. Por isso que a gente fala empregos diretos e indiretos. Exatamente. Né? Para você ter uma ideia, o mês, começo do mês, agora de junho, teremos uma reunião lá no Rio de Janeiro, junto com o prefeito, o governador, para a gente estar tratando de o FN3 lá junto à Petrobras. Ai. Nesse, nessa, já tem um grupo nacional interessado uhum. realmente em pegar essa parte aqui da UFN3 e colocar para funcionar. Para você ter uma ideia, nós temos além da área da UFN3, na área da UFN3, nós, o município dispõe de mais 12 áreas que são para aquelas indústrias menores que trabalham na mistura e distribuição do fertilizante. E dessas 12 áreas, eu já tenho contato com sete empresários interessados, com seus processos prontos para entrar no município, só aguardando realmente terminar esse processo todo de venda e transferência da UFN3. Uhum. E o senhor acredita, está confiante para que dessa vez a UFN3 Olha, se concretize? Dessa secretário? vez, nós temos uma grande, não digo nem esperança, mas nós temos uma quase uma grande certeza que realmente o negócio vai acontecer. Nós só temos nos resguardado, Ana, de. Não ficar divulgando uhum. muita coisa, porque poxa, já falamos duas vezes a respeito desse grupo russo, que estava praticamente consolidado o negócio e de repente, nas duas oportunidades, houve essa desistência. Então, agora, desta vez, o prefeito Angelo Guerreiro, a própria equipe do governador Reinaldo, fala, gente, vamos com o pé no chão, vamos realmente uhum. aguardar o finalmente. Aí a gente chega com a notícia. Bom, além dessa, dessa reunião que o senhor vai ter, né? Enfim, a UFN3, que já é uma coisa até... Nível maior, tem outras indústrias que estão previstas para se instalar em Três Lagoas que vocês estão tratando, secretário? Hoje nós estamos com duas indústrias que começaram as suas fundações aqui no nosso município, áreas doadas através da nossa Câmara de Vereadores. Uma que fa fabrica parte de ventiladores e circuladores de ar numa área de 10 mil metros quadrados. Uma outra que trabalha com esquadrias metálicas também, numa área de 10 mil metros quadrados, perspectiva aí em torno de novas 60 novas vagas de emprego. Eu e eu estou analisando três processos de pedido de áreas, também aqui para o nosso distrito. Nós acreditamos que nós devemos fechar até o final do ano agora, deveremos aprovar mais essas três doações de diárias aqui. Uhum. E daqui dois anos, porque é o prazo mínimo para você erguer uma fábrica, dois, 24 meses. Teremos pelo menos mais cinco novas indústrias aqui em Três Lagoas, além do pessoal que fez a aquisição daquela área da Mabel ali. Uhum. Tenho conversado bastante com os responsáveis e a intenção deles é começar de imediato as modificações que eles têm que fazer lá na área. O que, que vai ser feito ali, secretário, naquele espaço? Eles querem fazer um conglomerado de logística, né? São alguns são espaços nós sabemos até mesmo porque o projeto não foi apresentado ainda mas eles uhum. querem fazer algumas salas que vão servir de logística para recebimento distribuição de, de equipamentos e materiais já me questionaram se naquele local é possível fazer isso com certeza é Quando, no próprio plano diretor do município pega e fala que aqui dali é uma macrozona industrial de logística e Transformação, uhum. então não, não, não vemos dificuldade nenhuma para instalação e o mais importante, novas oportunidades de emprego aqui uhum. em para Três Lagoas. Pois é, tem vocês da secretaria estão até com um projeto, um trabalho para transformar parte do distrito industrial é, para atender aos pequenos empreendimentos, né? Os prestadores de serviços, secretário. Eu, nós estamos concluindo o projeto, nós teremos 164 novos lotes, é lote, lógico que esses lotes. São de pequeno e médio porte que vão funcionar no novo distrito, que é justamente na saída para Brasilândia, onde tinha aquele alojamento. Hum. Ali, onde vai ser o, nós teremos o Detran e teremos lá mais de 164 lotes. Qual que é a nossa intenção? Pegar todos os prestadores de serviço, em especial aqueles que produzem maior ruído, serralheria, mecânica e tudo mais, e levar para esse local. Pelo menos nós vamos estar evitando. Hoje nós temos muito reclamações de moradores por causa de barulho, principalmente de serralheria. Já fizemos, nós temos já o primeiro, os primeiros cadastros dos interessados e eu falo para você que a maioria das, dessas indústrias, dos serviços, serviço de querem ir para um local dessa, dessa uhum. forma. Nós acreditamos que também daqui a três, quatro meses o prefeito Guerreiro fará o lançamento oficial. Desse novo distrito de prestação de serviço. E como que funcionaria, secretário? Porque a gente sabe que Três Lagos tem muitas pequenas e médias empresas, né? De, de, daqui a pouco todo mundo fala: olha, eu quero um lote, eu quero ir para esse distrito industrial. Como que vai funcionar esse processo de cessão? Vai ser cessão de área, doação, assim como acontece vai, com as grandes indústrias? Vai ser a doação da área. Lógico que nós teremos alguns critérios para observar, principalmente há quanto tempo que presta serviço no nosso município. Da onde que vem, porque a nossa intenção né, é atender a quem está aqui em Três Lagoas, neste caso. Lógico que, ou, havendo a possibilidade, nada impede da gente também estar doando essas áreas para outros empresários que são de fora. Uhum. Mas, a princípio, nós queremos atender aquelas que estão consolidadas aqui no nosso município. Que maravilha, né, secretário? Boas notícias e a é gente certo. fica assim na expectativa, né? Depois de dois anos de pandemia, com a economia na incerteza, né? Agora que está voltando a crescer, eventos podendo ser realizados, e a gente mostra a importância desses eventos para a economia, para a geração do emprego. É importante que a pandemia continue assim, né? Sob controle, é para que a gente possa continuar realizando esses eventos, tendo desses eventos, e a economia ia crescendo, né? Com certeza, trabalhamos para isso todos os dias. Para quem conhece muito bem o nosso prefeito, todos os dias ele está ali naquela cobrança que nós até entendemos que é necessária. E ele fala: se você quer iniciar um projeto, já saiba como você vai terminar. Não adianta você querer iniciar, divulgar, fazer aquela festa toda e no meio do caminho desistir. Então, nós temos um líder que realmente nos orienta e cobra bastante para que a gente apresente os resultados. Que não ele, mas que o município, que o Estado queira. E nós temos uma parceria muito grande com o governador Reinaldo Azambuja, toda a sua equipe. E isso demonstra o sucesso que tem em Três Lagoas hoje na geração de emprego e o nosso estado de Mato Grosso do Sul. Obrigada, secretário. Boa viagem, sucesso lá, que venha mais em duras, que o senhor consiga fazer bons negócios lá, tá bom? Agradeço a oportunidade, tão logo retorno essa viagem. Poderemos estar conversando, trazendo algumas informações do que foi decidido lá. E o que nós conseguimos levar de informações do nosso município? Já sabemos que Telagoas é conhecida internacionalmente e vamos sim através, atrás de novos investimentos. Obrigado pela oportunidade e estamos à disposição da Prefeitura.